go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.
I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts, over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Olá, salve, salve, uma boa noite a todos vocês. Estamos aí de volta, mais o conteúdo ao vivaço aqui no nosso canal Laércio Gamer. Tudo bem, tudo beleza, meus amigos? Primeiramente, mandar um salve aí nosso querido amigo Daniel Modelagens em ETS2. Opa, obrigado aí pela presença, meu querido amigo, como é que você tá? Obrigado pela presença na live da tarde, estamos aí agora nesta noite para fechar o dia, beleza? Obrigado, Daniel, pela presença aí. Tamo junto aí, meu querido. Obrigado aí pelo fortalecimento. Galera, atrasou um pouquinho porque eu tive que refazer a rota. Beleza? Não
probleminha aqui no gerador de rota, mas eu consegui fazer outra rota. Beleza? Deixa eu só mostrar a vocês aqui aonde que eu gero a rota, tá, galera? Pera aí. Peço você se inscrever no canal, galera, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo desse canal, beleza? Aquele like, sobe esses like aí. Então, galera, é aqui, ó, que eu gero meus voos. É esse app aqui, Simbrief. Beleza? É o Simbrief, onde muitos meus amigos de voo aí, virtual, eles geram o plano de voo aqui no Simbrief. Beleza? Aí você vem aqui, ó, edita o número do voo, a companhia aérea, beleza? Aqui a partida, Serra Bravo, Fortaleza e Serra Bravo, Galeão. Aí se fala Serra Bravo, tá, galera? Comunicação dos pilotos aqui, Serra Bravo. Papa, Alfa Romeo, etc. Adiante. E aqui está a nossa aeronave A321neo. O tráfego aí já está rodando aí. Aí você vem aqui, ó, gera o plano de voo. Aí está aqui a nossa rota. Aqui, ó. Recife. Beleza? Tudo isso aqui você tem que saber fazer, galera. Ó. Aí aqui o nosso voo salvo. Ver plano de voo. Aqui você faz o download e seta aí no game. Ou, se preferir, você digita lá tudinho no computador de bordo. Beleza? É o MCDU. Lá dentro da aeronave eu mostro lá onde é que edita esse plano de voo, aonde você tem que digitar. Beleza? Então tá aqui nosso plano de voo gerado, já tá aí no game, já tá setado na aeronave. Esse aqui é o Navigraph. Esse aqui é pago, tá, galera? Com a Iraq. Beleza? Então vamos lá voltar pro game. Aí, sobe esses likes aí, galera. Sobe. Agora deixa eu fechar o plano de voo, porque vocês já viram aí. Beleza. Aqui no Simbrief Panel. Aí tá aqui, ó, destino, origem, saída. Ah, galera, vamos adiantar aqui que atrás voo.
Mandar abraço aí aos inscritos do canal, aos moderadores, aos membros. Beleza? Vamos lá. Então não adianta, galera. Não adianta você querer comprar o simulador e não saber mexer, tem que estudar. Foi muitos anos de estudo que eu estudei isso aqui. Eu curto Microsoft Flight Simulator desde a sua primeira edição. Acho que a primeira edição foi o 2024. Enquanto isso, a gente vai ver aqui, a gente vai passeando aí. Pelo aeroporto. Eu tô usando joystick do meu console, o Xbox One. Mandar um salve aí nosso querido amigo Eduardo Oliveira. Opa, show de transmissão. Obrigado, amigo. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença aí em nosso canal. E teu bot te pegou, cara. Peço perdão aí ao Eduardo Oliveira. Eu vou tirar esse negócio aí, cara. Esse negócio aí tá... Peço perdão aí ao Eduardo. Aí, evita botar emoji aí, Eduardo. Peço perdão aí a você. Mandar um salve ao nosso querido amigo membro, Edivan. Boa noite aí, Edivan. Tudo beleza? Seja bem-vindo. É que você tá macho.
É, amanhã eu vou resolver esse negócio aí, cara. Pode acontecer isso não, pô. Pode não. É, perdão aí, Eduardo. Perdão, cara. Mas seja bem-vindo, obrigado aí pela presença aí, beleza? É, vamos lá, galera, vamos lá. Então, o plano de voo, galera, que eu falei pra vocês, que eu mostrei lá no interior da live, você seta aqui, ó. O que que é MCDU? MCDU é esse aqui, ó. Esse aqui que é o computador de bordo. Você seta tudo aqui na mão, ó. Eu ainda tô aprendendo a mexer nisso aqui, ó. Eu já sei mexer em algumas coisas aqui já. Esse é o computador de bordo. É, então vamos lá, galera. Vou plantar aqui. É, vamos. Beleza, Eduardo. Vamos energizar a aeronave. Bateria. APU. OK. Hoje não tem negócio de automático não, galera. Na mão, na bucha. Alimentação externa. Tá, galera, compartilha aí nas redes sociais. Vamos lá compartilhar, chama a galera. Strobo lights. Iluminar o painel aqui, ó. É o nosso plano de voo, galera. Aqui, ó, ó. Vou digitar aqui o meu user, né? Como faço pra adicionar? Você vai voar com você qualquer hora. Opa! É, você fala onde me adicionar na X? Aqui eu vou botar o meu username lá no Simbrief.
Tá aí, galera, o meu plano de voo aqui setado no tablet. Só que eu não sou de ficar olhando pra tablet não, né, galera? Não, eu... É, eu tenho acesso ao Game Pass. Só que o meu simulador é da Steam. Só que o da Game Pass trava demais, cara. É horrível. Fazer o pushback. Aí o... Hein, o Eduardo? O meu é da Steam. Aí eu pretendo abrir um multiplayer, tá? Aqui no Microsoft. Tendo abrir. Aí o meu multiplayer aqui tá todo fechado. Aí eu... Eu pretendo abrir aí futuramente pra galera do Xbox e do PC. Vamos lá. Um abraço, Edivan. Um abraço, Eduardo. Um abraço, Daniel. Tem gente que já bota lá na pista, já sai voando. Eu não, galera. Eu gosto de simular, entendeu? Pode fazer todo o procedimento. É um pouquinho demorado? É, mas... Aí aqui, galera, ó, você só pode acionar os motores depois dessa faixa vermelha. Você não pode acionar a aeronave aqui, ó. É proibido. Só depois dessa faixa aqui, ó. Bota o papagaio pra voar, hein? Aí, bota o papaga pra voar.
Deixa eu conectar na Inval aqui. É, a Inval, pra quem não sabe, galera, é Inval e a VATSIM. São... É o ATC de comunicação. Controlador de voo, tá, galera? Controle de tráfego aéreo. É, é a aeronave mais leve que tem, cara, do Microsoft. Essa. Antes de terminar a live, eu mostro pra vocês, galera, as aeronaves que eu tenho aqui. APU que eu falei, galera, aqui, ó. O que é APU? APU é o motor da aeronave. Ó. Essa aqui, ó. APU é isso aqui. Aonde que eu liguei isso aqui? Foi aqui, galera. Ó, quer ver, ó. Aqui ó, APU aqui ó. 1217. Beleza? É. Vamos lá. 1000 pés em descida, 1020-3385, nome pessoal do guiador. Ah, tem um bichão lá decolando, ó. Agora vamos acionar os motores. Vou ligar o motor 1 e o 2. É aqui, galera. Motor 1 e o 2. Motor 1, motor 2. E aqui tá a informação aqui do nosso plano de voo, galera. Aqui, ó. O Moro 259, tá esperando o tráfego à esquerda agora. Desça pra 500 metros, utilizado o ILS do Lu da pista 17 direita. E aí, 500, utilizado do Lu da 2197 direita. Thank you.
Mapeou trabalhando, ó. Então, 8.019 com o 2 alto, faltando 3941. Bora. Olha o buchão vendo aqui na minha frente. O Águia 22 autorizada remetida, o vento 60 graus, com 139, o Águia 22. Boa. Para 8.000, chame controle de São Paulo em 132, décimo 1. 21, boa. Boa. Bom, eu dou uma nova reverência, final 1-12. Delta November India, torre Guarulhos Vicente, vento no 60 graus, 99. O barulho é ensurdecedor. Bora.
1-0-3 na voz, passar o Serra Papá, 003 acima de 90. O 7453, agora São Paulo, 2975, por favor. 2975, obrigado, senhor, mais uma tarde. Ou 743. 7133, eu gostaria de fazer para 210, da linha 1-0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 -
zero graus com 129. Passando 240 com a informação ECO. Todo 593, boa tarde. Desça via para o nível de voo 090. Chegada com 2 alfa. Guarde LSU para 17 da direita. Positivo, o gol 1593. Desce via com 2 alfa para o 090. Aguarda Zulu, 17 direita. Partiu! De FPS aqui, brabo. Recolheu o trem de pouso.
algumas formações ali na, na verde. Thank you.
não tem freio. Agora começa 007 essa redução aí, eu falo pro senhor agora. Só um minutinho. Tanto jeito, nós vamos passar no 160, por aí. Gente, atrapalha? Se tiver condições, pare e descida nível 180. Afirmo, 180, Schneider 6175. Liberando agora 180, 75. Gente, o Schneider 0.1 tinha modulado? Já sei, senhor. Vai manter um 80609, aguardando. Schneider 0.1 dá autoriza descida para o 090. O tráfego que é para manter é outro nível. Schneider 6091 desça para o nível 090. 090, 609. E o Schneider 6175 para manter o nível 180. O Schneider 6175. Mantendo a resistência. Over speed. Qual que é, mano? Mas eu pedi para a gente reduzir para 2409. Over speed. Não, foi para o outro tráfego. O Schneider 6175 pode manter a velocidade. Aumentar e vai colocar o perfil 601. Over speed.